Oi, pessoal, hoje eu tô preparando uma receita aqui pra gente almoçar, que é uma receita georgiana, né? É da Geórgia, um país lá do leste europeu, e eu provei o nome desse pão é Khachapuri, e eu provei ele no restaurante em Seattle, um restaurante georgiano, e como a minha melhor amiga aqui é da Geórgia, eu resolvi experimentar, vamos ver. Você já fez, né? Explica aqui. Ah, e detalhe, né? O vídeo da Fabiana provando pela primeira vez tá aqui no Isso, canal. aí eu resolvi fazer. Então, eu fiz a massa, achei um canal de uma senhora georgiana que mora nos Estados Unidos ensinando como é que faz. E até que foi assim relativamente fácil. Olha que Só bonito. que agora, olha só, o que que eu tenho que Isso fazer? é queijo, né? Isso é um queijo. Aí eu vou ter que fazer um ninhozinho Ele aqui. tem que estar tá muito quente, né? Isso. Aí eu vou colocar, ó, que bonitinho. Essa geminha de ovo aqui no meio, ó. E ela fica cozinhando dentro, né? É, na verdade, depois a gente vai misturar. Essa aqui quebrou, então, peraí. Ela vai cozinhar e a gente depois vai misturar tudo. Agora eu tenho que pegar a manteiga. Olha, bonito. Parece dois zoião ali, anda lá. Dá pra fazer, né? Você coloca um do lado do outro aqui. Ficam dois olhos. A Fabiana comeu lá em Seattle, só que ela comeu uma versão gourmetizada, É, né, na Fá? verdade, essa daqui é a versão original, que é só com queijo mesmo. Eu comi uma que tinha carne, né? Mas aí vamos lá, tentando fazer do jeito que a Do moça ensinou lá, né? jeito tradicional. Agora ela falou o seguinte, que tem que pegar essa manteiguinha aqui, ó, e passar nas bordas para deixar. Esse vídeo não é de receita, esse vídeo é só para vocês ficarem com vontade, na Ó, olha verdade. só. É, Aí, se ó. vocês quiserem receita, a Fabiana volta aqui para ensinar, né, Fá? É, porque é facinho de fazer. Esse aqui é só para a gente provar e a gente comentar aqui, degustar, porque eu e as crianças vão comer pela primeira vez. Mas se vocês quiserem a receita mesmo, a gente volta também para ensinar, né? É fácil fazer? Fácil. Assim, para quem está acostumado a assar pão, essas coisas são tranquilas, né? Açapão, sapinho. Bom, então, eu estou fazendo do jeito que ela mandou lá, hein? Georgiana, Fabiana, ó. Que belezinha. Deixa eu cortar a manteiguinha aqui. Ah, tá. Daí você coloca a manteiga É, ela falou pra no colocar meio também. no meio aqui, ó. Coloca aqui, porque depois ele vai misturar. Aqui, mais um pedacinho. Colocar aqui, sim. E aí, esse eu vou levar mais, acho que 2 minutos no forno. Eu vou tirar o último detalhe Ah, dele. entendi. Ó, pessoal, se vocês quiserem aprender a receita, comenta aí que a Fabiana volta aqui para fazer, hein? Olha lá. Não é difícil, né? Embaçou toda a câmera. Um deles eu vou deixar para minha amiga Georgiana. Vou levar para ela experimentar para ver o que que ela acha. Então, eu não vou colocar o ovo. Eu vou colocar o ovo só em um deles. Olha aí. Muito bom, hein? Bom, então só aí você vai colocar agora esse daqui no Isso. forno de novo, né? É, agora eu vou colocar este. Mais alguns minutos, na verdade. A gema do ovo, ela realmente ela vai cozinhar a hora que a gente misturar. É, mas no forno também ela já dá uma cozinhadinha também, né? Olha que lindo. Olha que bonito. Nossa, lindo, hein? Repete o nome Khachapuri. aí. Você sabe a tradução, não? Não, mas acho que tem alguma coisa a ver com queijo. Olha aí. Aí eu vou tirar um pão para depois levar para ela e deixar só esse ovo. Muito bom. Atenção, a Fabiana acabou de tirar do É, forno. eu vou mostrar como é que funciona. Agora que vem a grande sacada. Certo? Na verdade, o segredo não é comer de faca, não. A gente vai comer com a mão mesmo. O Eita! garfo é para quê? A gente vai misturar Eu sou o ovo. brasileiro e não Quem é que gosto de comer vai misturar com a mão, com ela? não. Vai Então, lá, mas deixa eu a ver. gente vai dividir, tá? Que são Vamos ter que três para quatro dividir aí, pessoas. né? O papai, ele é mais Então, olha comilão. aqui, ó. Vai lá. Tô Olha vendo, que tô vendo. coisa Olha a interessante, ó. mecânica aí. Entendeu? Essa geminha, o que que vai acontecer? Ela vai cozinhar. Será que é só espuma? Ah, olha que interessante. Olha, Eric. Tá vendo? Ela cozinha, ó. Virou um mexidão de queijo Posso mexer, por com favor? ovo.
Deixa o Eriquinho mexer um pouquinho aí. Vamos ver o Eriquinho. Peraí, Eriquinho, peraí. Aqui, atenção. Vai lá. Olha o Eriquinho. Mexendo cachapuri. Vou cortar aqui. Como que chama, Fá? Você me falou um outro nome aqui em off. Ajaruli é cachapuri, eu não sei, pelo menos esse daqui que eu peguei, né? Ah, esse é o tipo Ajaruli. É, porque acho que é da cidade de Ajaruli. Ah. Ou da Parece, ó, pra quem cidade. tá olhando aqui, parece uma omelete, mas não é omelete. Porque isso é só queijo, Queijo e o ovo. ovo, É, omelete. Mas ele, na verdade, o queijo, ele é um queijo original que você tem que fazer com queijo especial lá da Geórgia. Ah, mas Só não é que o como a caso, gente né? não tem, ela falou que o que fica mais aproximado é misturar queijo fresco com esse da Lorena. Você quer pra você já? Eu quero mesmo. Então, misturar queijo fresco com queijo feta e queijo mussarela. Eu vou misturar aqui, ó. Ó, que delícia. Porque quando eu comi lá naquele restaurante, eu falei, nossa, mas como assim? Essa gema crua, né? E aí depois o moço, o dono do restaurante, veio Ele deu uma aula. para nos ensinar Aula de cachapuri. como é que O fazia. vídeo da Fabiana testando pela primeira vez tá aí na descrição, hein? Deixa eu lembrar de pôr. Mas olha que bonito, hein? Agora a gente vai ver o Eriquinho experimentando. Vamos lá. Olha lá, Eriquinho, vamos É ver? tipo um barco. É tipo uma pizza, né, na verdade. Você tem que comer esse negócio interno junto com a bordinha de É, fora. você vai tirando a borda e vai molhando Cuidado que tá no quente, né? Queimar queijinho. a boca aí, rapaz. Bom? Ah, Ariquinho gostou. Você vai tirando, vai molhando no Muito bom, dá queijinho. nota aí. Muito bom. Nota muito Nota bom. muito bom. Qual o número de nota? 10. 10? Oh, Nossa. boa nota, hein? Boa nota. Vou colocar aqui pro papai. Olha aí. Vamos lá, hein? Vamos ver se é bom. Tem uma cara de pizza mesmo, hein? Sim, né? Mas não é pizza. Não é pizza. Não tem nada a ver com pizza, né? Nada a ver? Ela põe queijo. É. Teoricamente são os mesmos ingredientes, né? Mas é diferente. Bom, a Loreninha chegou aqui e ela vai testar. Vamos ver se ela É gosta, com a né? mão mesmo, Lolo. Pode Ó. pegar com a mão assim um pedacinho, Lulu. Ó, pega um Ah, a Fabiana vai pedacinho mostrar como todinho. faz. Ó, a Fabiana vai ilustrar-nos como é que come. Vamos É, ver. tá quente. Tá bem quente. Lorena, tá bem quente. Eita, nós. Bem E quente. aí? Vai lá, Fá. Bom? Olha aí, hein? Vamos ver a Loreninha experimentando. Eu gostei. O Eriquinho gostou, né, Eriquinho? E aí, Lolo? A Loreninha, às vezes, ela é meio. Ela é gourmet, né? A Loreninha é tipo a. Como que chama a moça lá do MasterChef? Esqueci o nome dela. Eu Paola. sei. A Lorena é a Paola. O Eric é o Jacquin, Não. certo? A mamãe Não, eu que gosto é, de a mamãe é toda comida. a apresentadora, que esqueci o nome. Eu gosto de Você toda chama? comida. Ana Paula Padrão. E eu vou ser aquele outro rapaz lá que eu esqueci Eu o não nome sou dele. jaca porque eu gosto de toda comida. Agora eu vou ser aquele rapaz que eu esqueci o nome dele. Como é que chama? O outro rapaz lá. Fogaça. Careca. Fogaça. Vamos ver se é bom. O cheiro é muito bom, hein? Mas é muito bom. Porque o queijo é diferente. É um queijo diferente. Você percebeu, Eriquinho? Não é um queijo normal. Que queijo que é, Fá? Eu misturei queijo fresco com feta e mussarela. E dá um ar mesmo de queijo diferente. Esse é o truque para quem não tem o queijo da Geórgia, né? É, porque o queijo da Georgia é muito específico lá, é um tipo de queijo. Explica aí, Fá. Queijo da Geórgia você não encontra aqui, obviamente. Não. Aí você faz um simulador aqui de um queijo da Geórgia. Mas é bom demais, bom demais. No tempo que eu nunca provei, né? É, a gente não provou o queijo da Geórgia, né, aqui. Olha, mas muito bom se vocês quiserem ver, a Fabiana volta aqui ensinando a receita, né? É fácil fazer, né? É fácil. Então, assim, se vocês quiserem ver, se o vídeo der boa audiência, se o vídeo tiver bastante like, quantos likes? Vamos pedir 1.000 likes, pronto. Três. Se o vídeo tiver 1.000 likes. Não, se o vídeo tiver três Três? likes, a gente vai fazer de novo. Olha aí. Ah, porque é pra fazer Olha, mesmo, só né? pra fazer de novo. Vou falar uma coisa pra vocês. Mas é isso. Tá aí.
Esse é o vídeo de hoje, então. A gente queria mostrar aqui. Fabiana queria registrar o Katiapuri dela aqui. E é muito bom mesmo, muito bom mesmo. E você vai dar like agora, se você quer. Agora. Bem lembrar. Bom, muito bom, Lorena. Bem lembrar. Eriquinho, nota mesmo? Vamos encerrar com a nota? 10. Lorena? Nota? 1. E a Lorena tem um suspense. É um suspense aqui. Vai lá que não pode esperar muito no vídeo, não. Fala isso. Termina o suspense aí. Não, não vai terminar o suspense, pessoal. Deixa eu explicar o suspense da Lorena, porque senão perde a graça, né? Ela fala 1, aí ela espera horas e horas e fala 1.000.000. Fabiana, nota? Nota 10, não. Nota 10. Eu dou nota. Eu vou dar nota 9 porque eu queria um inteiro aqui, aí a Fabiana não quer me dar um inteiro. Porque eu sou comilão, né? Só por isso que eu dou nota 9. Só o único motivo de eu dar nota 9 é esse. E você, Erguinho? Nota. Muito bom, né? É isso, pessoal. Tá registrado. Lembra de dar um like aí pra gente. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Clica no sininho de notificação. E divulga aí. Passa pra frente. Esse é um vídeo... Foi um vídeo diferente. Foi mais ou menos de degustação. Mais ou menos dia a dia. E mais ou menos receita. Foi um vídeo mais ou menos 3 em 1. Mas tudo mais ou menos. Né? Foi isso. O que vocês acharam dessa ideia desse vídeo? É isso. Né, Erguinho? Um terço. Dia a dia. É um terço cada coisa, um né? Um terço de gustação e um terço assim. Exatamente. É isso, pessoal. Valeu. Até a próxima.